Salve, salve, rapaziada. Mais um vídeo no canal Passado de Ferro. Então, rapaziada, eu sou aqui em São Caetano do Sul. Eu vou fazer um vídeo aqui pra vocês mostrando um pouco de São Caetano do Sul. Eu vou passar os caras. Nossa, que moto que é aquela dali, ó. A Fazer 60, será? Eu acho que é. Ou não. Gastei um pontinho de gasolina pra vir aqui, ó. Cê é louco, a economia total, a fendeira, rapaz. Economia total. Tira uma minha! Tira uma foto minha! Você tá tirando foto dos apartamentos aí, ó. Da hora os apartamentos, hein? 5 por 1, 2 por 10. Bom de negócio, né? Vamos subir em cima da calçada, hein? Vamos filmar certinho aqui pra vocês. Vamos filmar tudo. Aqui não era contramão. Eita! Escorregando o pneu. Salve pra rapaziada de São Caetano! Essas árvores, essa árvore antiga, as árvores antigas muito bonitas, né? Eu acho muito da hora, porque ela transmite uma energia boa, entendeu? No meu ponto de vista. Hoje é dia dos caras sair andar de nave, né, rapaziada? Ixi, eu não vou passar, não. Leva muita. Até parece, né? Até parece que eu ia passar. Cadê a câmera? A câmera deve estar aqui, ó. Tem a marca aqui. Nem lembro se aqui tem radar também. Nem vai parar, né? Tô voltando embora. Aqui é a Secretaria da Educação de São Caetano. Olha pra frente, rapaz. Não olha pra frente pra ver. Olha pra frente. Novo ragazzo, da hora, hein? Você está vendo aqui, ó, que é 60 por hora. Olha lá, ó. Então, 60 por hora tá bom, né? 60, 70 por hora. Agora lá em São Paulo não, lugar que é 50, 40, 30 por hora, ah, cê é louco. Parar o carro, né? Melhor parar o carro e empurrar o carro. Eu não gosto quando os caras deixam o retrovisor alinhado assim, ó, porque é perigoso bater.
foguetão? É louco, hein? Retorno. Vamos fazer um retorno agora. Bairro Barcelona, bairro Prosperidade, Avenida dos Estados. Cortava caminho aqui pra ir pro shopping. Quando eu ia lá no shopping, eu cortava caminho aqui. Os três mosqueteiros. Zorro, já assistiram o filme Zorro? Muito louco, né? O filme antigo, né? Zorro, aí tem uns outros caras lá, é da hora o filme dos caras, né? Olha essa árvore aqui, imagina quantos anos não tem mais uma árvore dessa. Quantas décadas, né? É louco, há muito tempo, hein? Então, rapaziada, eu trabalhava assim, ó, bem de boa. Bem tranquilo mesmo, mas daí o cara começou a judiar de mim. Começou a atropelar. É bater o carro, aí eu falei, vou ter que ser mais louco pelo que esses caras. Aqui tá de boa, mas lá em São Paulo lá o negócio é foda. Agora eu ando de boa quando eu tô voltando embora. Mas é, como que eu posso dizer? Eu ando ligeiro, né? Quando você tá aprendendo a andar no meio dos carros, você sofre pra caramba, você é louco. Aí não dá pra ver se o cara fez o depósito pra mim, mas acho que ele fez. É indicação, então como é indicação aí dá pra confiar, entendeu? Olha, rapaziada do céu. Subaru, será que é Subaru? Nossa, a moto tá segurando de novo esse problema, cara. Você acelera a moto não vai. Né?
Ó, da hora. Muito louco. Ele vai passar. Ó. Ih, México e japonês, rapaz. Você é louco? Ah, não é japonês, não. Eu pensei que era. Eu tô viajando. Da hora o carro dele, hein? Vai por lá, embora. Eu ia ver a marca do carro, não dá nem tempo. Parece que é da. Acho que é a marca daquele que é um H e um Dai, né? Um Dai, será que é um Dai? Sei lá. Hyundai. Olha os touros que dá um bagulho. Isso é louco. Pô. Isso é doido. Ixi, furou o pneu. Caramba, pro pneu essas horas aqui tudo fechado, né? Pra onde será que ele vai? G2B Produções. O que será que tá tendo aí, hein? Pergunta no posto de Ipiranga. Então é isso aí, rapaziada, vou finalizar o vídeo aqui. Ó, faz tempo que eu não passo aqui, hein. Mudou bastante coisa, olha o molecada soltando pipa aqui, louco. Quer ver? Eu vou filmar mais um pouquinho pra vocês, ó. A última vez que eu passei aqui, ó, o cara não tava morando aqui não. Duro, viu? Os caras falam, né? Ah, não tem como acabar com a fome do Brasil, não, do mundo. Que não tem o quê, ó, os caras que não quer mesmo. O cara quer investir dinheiro em outra coisa, ir pra lua, e não sei pra onde, é fazendo não sei o que. Eu aposto pra você que se juntasse todo mundo aí fazer um projeto aí pra acabar com a fome, acabar com o desemprego, os caras conseguiam assim, ó, para. O que não consegue é os caras querer fazer casa lá na lua e não consegue mesmo não. A não ser que Deus permita, imagina. Os caras têm umas ideias muito doidas, né? Fazer tipo uma civilização na rua. Na lua.
acho que os caras não conseguem não, hein? Tá escrito na Bíblia, aqui é o começo, aqui é o fim, então é o que tá escrito na Bíblia vai ser. Não tem essa não. Não vai conseguir distorcer a Bíblia não. Vocês acham? Eu não acho não. Ali é Deus. Ali é a palavra de Deus. Então não tem quem mude não. Aqui é o começo, aqui é o fim, ponto final. Agora os caras falam que não tem como acabar com a fome do mundo, os caras que não querem. Não tem o que. Se o cara estuda pra caramba pra fazer um projeto pra ir pra lua, fazer alguma uma civilização. Ixi, meu Deus do céu. Travou tudo. Civilização na lua, fazer tipo uma cidadezinha lá, sei lá que, qual é a ideia dos caras. Os caras tem tempo pra essas coisas aí, devia ter tempo pra pensar como que vai ajudar as pessoas, né? A intenção não é ajudar as pessoas, a intenção é fazer a vontade deles, tá entendendo? Fazer a vontade deles. Ajudar as pessoas não é a intenção deles. Posso estar falando bobagem, mas é verdade. Pra mim é a verdade. Né? Aí falar, nós não acaba com a fome do mundo por causa de corrupção, que os caras desviam dinheiro. Arruma uma forma aí que controla essas paradas aí. Né? Uma forma que você vai conseguir controlar o roubo. Acabar com o roubo, entendeu? Mas os caras não querem isso. Infelizmente os caras não querem isso. Não quer. Os caras não querem acabar com o sofrimento do povo. Fazer o que, né? Então é isso aí, rapaziada. Vou finalizar o vídeo aqui. Fiquem com Deus. Tamo junto, mano. É nóis na fita, rapaziada.